E com esse aumento no número de casos da Covid-19 nas últimas 3 semanas, nas últimas semanas epidemiológicas, profissionais de saúde estão fazendo um alerta: a importância de reforçar os cuidados de prevenção contra o coronavírus, especialmente nesse período de fim de ano, em que muitas pessoas se juntam para se confraternizarem. A repórter Bárbara Lessa tem outras informações. É com você, Bárbara. Olha, Moab, a gente está na terceira semana consecutiva de aumento do número de casos da Covid-19 em Pernambuco. A situação é tão séria que desde hoje passou a vigorar no estado, né, aquele decreto do governo que proíbe as festas de fim de ano e também de Natal em todo o território do estado. Eu vou começar agora com o infectologista Rafael dos Anjos, que vai falar para a gente, vai dar um panorama de toda essa situação. Rafael, começo te perguntando: o governo tomou essa medida, que foi anunciada inclusive ontem, já começou a valer a partir de hoje. É exagero proibir essas festas todas de fim de ano? Não, de jeito nenhum. É uma medida muito importante, né? Porque a gente vai evitar o aglomerado de pessoas, né? O isolamento social, o distanciamento, que é uma medida de prevenção da Covid-19. Por isso, a gente está muito satisfeito com essa medida, com esse decreto. Em relação a ambientes fechados, como bares e restaurantes, eles continuam funcionando, mas as festas também estão proibidas. O que a gente pode dizer em relação às pessoas que frequentam esses lugares? Que medidas elas devem tomar para se proteger? Pois é, as medidas são as mesmas que a gente fala desde o começo da pandemia, né? A higienização das mãos de maneira frequente, se não tem sabão e água corrente, utilizar o álcool em gel. A utilização da máscara, aí você vai perguntar: no restaurante, na hora da alimentação, tudo bem, pode ficar sem máscara. Mas quando você for circular pelo ambiente, você tem que estar em uso da máscara e respeitar o distanciamento social. Muitos desses locais têm música ao vivo, né? E o governo do estado, inclusive, proíbe, né, que as pessoas fiquem em ambientes, naquela área da pista de dança, de tudo. Por que que é preciso ter cuidado e por que que é necessária essa proibição? Porque a gente vai estar indo de encontro ao distanciamento social, né? A gente não vai estar respeitando aquela distância de 1,5 m que é preconizada para diminuir a transmissão do novo coronavírus. Em relação a ambientes abertos, hoje é feriado de Nossa Senhora da Conceição. Nós viemos da praia, né, encontramos muitas pessoas sem máscara. Qual é a orientação, inclusive para quem está fazendo atividade física? Isso, perfeito. As pessoas acham que um ambiente aberto é um ambiente que não tem transmissão da Covid-19. Na verdade, existe. A taxa é menor, mas existe. Então a gente orienta a permanência do uso da máscara, inclusive durante a atividade física. Muitas pessoas referem falta de ar por causa da máscara, mas assim, é apenas uma sensação. Ela não vai dar nenhum problema de saúde à pessoa que está fazendo atividade física. Por isso, é obrigatório a permanência da máscara. Mesmo para quem está, por exemplo, estou ali pegando sol com minha família, debaixo do guarda-sol, sol com o meu grupo familiar ali, mas é importante, tem que usar a máscara. Isso, porque você vai interagir com pessoas diferentes, né? Pessoas do comércio, da praia e até seus próprios familiares. Você tem que se proteger e proteger as pessoas que você convive. Falando de familiares e também da relação entre amigos, entre pessoas de trabalho, a gente está no mês de dezembro, é o mês de confraternização. E qual é a orientação a respeito desse tipo de encontro social? Pois é o velho amigo secreto do final de ano. Então, assim, a gente tenta falar para as pessoas para não permanecerem com essa atividade, pelo menos esse ano. Por quê? Você vai gerar a troca de objetos que vão ser manipulados por pessoas diferentes. Você vai gerar que o distanciamento social que a gente fala não seja respeitado. Então, assim, existem inúmeras ações que vão favorecer a transmissão do novo coronavírus. Em relação à festa de Natal, de Réveillon em família, tradicional ceia de Natal, tradicional encontro de Réveillon, da passagem de ano, como é que fica então para esse ano? E reforçando, por que que é tão importante que haja esse distanciamento? Isso, por causa da chance de transmissão, né? Se você conviver com pessoas, você pode transmitir a doença. Então, assim, a gente orienta as pessoas que tentem evitar, né, aglomerações com grandes pessoas, né, que permaneçam com essas medidas preventivas. Usar a máscara sempre é indispensável, a higienização das mãos. E se você tiver algum sintoma, se mantém em casa. Não conviva com outras pessoas para tentar impedir essa transmissão. Agora, em relação à questão do comércio, esse também é um período em que muitas pessoas saem às compras, né? Qual a orientação para quem vai, por exemplo, sair seja para o centro, seja para os shopping centers, para fazer as compras, os presentes de Natal, as compras de fim de ano? A gente dá duas dicas para o cliente, né? Evitar estabelecimentos com aglomerações de pessoas, né? Sempre que for tocar em algum objeto, depois higienizar sua mão, andar com seu álcool em gel. E para as pessoas, os proprietários das lojas, tentar evitar que aumente uma grande quantidade de pessoas no interior da loja.
para evitar as aglomerações. Você é infectologista, o que é que você tem visto no seu dia a dia, trabalho, em relação aos hospitais, aos locais de saúde em que você trabalha nessas últimas semanas, onde tem crescido de fato o número de casos da Covid-19? Isso, a gente está observando um aumento importante. Né? Essas três semanas, como você falou, os hospitais estão recebendo muito mais pacientes. E aí, isso, o que é que isso representa na prática? Para quem está em casa entender, quando há essa procura maior dos pacientes, como é que fica a situação do vírus e do risco das pessoas também? Pois é, na verdade isso acontece porque houve o relaxamento das medidas preventivas. Então a gente fala para a população o seguinte, a pandemia não acabou nem está no fim, a gente está no meio dela. Então a gente tem que manter essas medidas preventivas que a gente falou agora. O distanciamento social, a higienização das mãos e a utilização das máscaras. E o governo do estado, agora com um recuo muito firme, logo após todas as etapas do plano de convivência com a Covid-19, em prática em todo o estado, com a proibição de shows, eventos, festas de final de ano. E um dos setores mais afetados é o setor da classe artística, da produção de eventos. Daqui a pouco a gente vai repercutir o assunto entre artistas e produtores culturais que passaram pelo menos 7 meses sem trabalhar por conta desse período de pandemia. Você vai conferir já já aqui no Ronda.